Veja agora no Jornal da TV DC, eleições 2016. Daniel é eleito com mais de 30 mil votos em São Mateus e dedica vitória ao povo da periferia. Josail é o vereador mais votado, superando a casa dos 2 mil votos. Rogerinho vence em Jaguaré, Chicão em Conceição da Barra, Bruno em Pedro Ganário, Iraci em Montanha e Arnóbio surpreende em Pinheiros. E ainda, Justiça Eleitoral e Polícia Militar avaliam um dia de votação. Governador convoca jovens prefeitos eleitos para reunião amanhã em Vitória. Segunda-feira, dia 3 de outubro, o Jornal da TVTC está no ar. Boa noite. A vitória é do povo, do pessoal da periferia, dos agricultores menos favorecidos. Foi dessa forma que o empresário Daniel Santana Barbosa, o Daniel da Açaí, do PSDB, comemorou a vitória nas urnas para prefeito de São Mateus com mais de 30 mil votos. A saudação de Daniel pela vitória foi feita ao vivo pela TVTC pouco antes do término da apuração, quando já estava matematicamente eleito prefeito de São Mateus. Ele avaliou o resultado como grito de esperança de uma população sofrida pela falta de água potável nas torneiras, mas também em outras áreas, como saúde, educação e agricultura. Daniel foi eleito junto com o vice José Carlos do Vale, o doutor Zé Carlos, que é médico veterinário e já foi secretário de Agricultura em São Mateus. Ainda nesta edição, vamos rever a entrevista exclusiva de Daniel da Açaí à TVTC. Confira agora como ficou a apuração dos votos para prefeito em São Mateus. Daniel da Açaí, do PSDB, obteve 30.780 votos, correspondendo a 55,32% dos votos válidos. Carlinhos Lírio, do PSD, conquistou a segunda colocação, com 14.063 votos, 25,27% dos votos válidos. Freitas, do PSB, terminou a disputa em terceiro lugar, com 10.797 votos, 19,41% dos votos válidos. Em São Mateus, 80.238 eleitores estavam aptos a votar, mas a Justiça Eleitoral apurou 55.640 votos válidos, 88,69%. Houve 2.207 votos brancos e 4.885 nulos. O número de eleitores que deixaram de votar foi de 17.506, uma abstenção de 21,82%. A apuração dos votos em São Mateus ocorreu num ritmo tranquilo. Nos cartórios da 21ª e da 41ª Zona Eleitoral, muitos colaboradores trabalhavam na apuração dos resultados. As mídias começaram a chegar cerca de 10 minutos após o fim da votação e as urnas eletrônicas logo depois. Em São Mateus, Daniel da Açaí, do PSDB, foi eleito prefeito com 30.780 votos, representando 55,32% dos votos válidos. O final da apuração ocorreu às 6h52 da noite deste domingo. A definição dos vereadores eleitos aconteceu 9 minutos depois. O bombeiro militar Josail Fugulim, do PTB, obteve 2.107 votos e foi o candidato a vereador mais votado em São Mateus. A comemoração com familiares, amigos e apoiadores da campanha foi realizada no cerimonial no bairro Jaqueline. Já Daniel comemorou a vitória nas urnas com os eleitores ao som de um trio elétrico em frente ao mercado municipal. Ele destacou que a vitória é do povo. Muito bom, o povo soltou o grito de liberdade, está vendo que agora ele tem poder, o povo tem poder, dominou a prefeitura de volta. Daniel foi cumprimentado por muitos eleitores que estavam eufóricos com a conquista. Vai mudar São Mateus, eu creio, porque ele é um cara da terra e é prefeito dos pobres, tá? Muita gente falou dele, mas eu depositei a confiança nele. O público cantou junto com a banda Love Beat o jingle que ditou o ritmo da campanha eleitoral. O
comandante do 13º Batalhão da Polícia Militar fez uma avaliação positiva da segurança durante as eleições em São Mateus e região. Nós podemos tirar fatos positivos, né, com relação a Jaguaré, com relação à Conceição da Barra, eu falo por todos os municípios, né, Pedro Canário, transcorreu tudo, São Mateus, transcorreu tudo de certa forma dentro de um parâmetro normal. O juiz da 41ª Zona Eleitoral, Alcenir José Demo, fez um balanço das eleições em Jaguaré. O balanço que nós fazemos é que foi uma eleição muito tranquila, né, com muita ordem pública e paz social, que era desde o início, né, o nosso propósito, presidindo essas eleições municipais. De maneira que estivemos lá durante o dia, visitamos algumas escolas e praticamente não houve nenhum tipo de anormalidade durante este pleito. E veja agora a previsão do tempo para amanhã em São Mateus e região. Terça-feira de sol e aumento de nuvens. Há previsão de pancadas de chuva à tarde e à noite. Temperatura mínima de 20 e máxima de 26 graus. Em Jaguaré, o dia será chuvoso, mínima de 20 e máxima de 25 graus. Veja depois do intervalo a entrevista exclusiva com o prefeito eleito de São Mateus, Daniel da Açaí. Candidato a vereador mais votado, Josail prioriza a crise hídrica e qualidade dos serviços públicos. Fala galera, eu sou Paulo Ricardo e no dia 29 de outubro eu e o RPM vamos estar aí em São Mateus no Summer Rock Festival, no Kart Arena em frente ao CEP. A gente vai estar fazendo mais um mega show da turnê Electra. A gente espera lá. Valeu! Alô, você aí de São Mateus e região. Quem tá falando aqui é o Avelar Love, o João Penca e seus miquinhos amestrados. Dia 29 de outubro, agora, eu vou estar no Summer Rock Festival, no Kart Arena, com o Dr. Silvana, Silvinho, RPM e muito mais. Te vejo lá, hein? Bye! Fui! Coloque suas ideias no papel. E a Gráfica Boroto é a solução para os seus impressos. Preparada para suprir as exigências do mercado com qualidade, atendimento, preço e pontualidade na entrega. Impressos tão reais que vão mexer com os seus sentidos. Gráfica Boroto, 3763-4346. Está organizando aquele churrascão? Linguiça de pernil para churrasco com frio. Um toque todo especial de sabor no seu churrasco. Que beleza, que textura, que delícia. Cofrio, sabor a toda prova. O prefeito eleito de São Mateus comemorou a vitória nas urnas ao som de dois trios elétricos na área em frente ao mercado municipal. A festa se estendeu até por volta da meia-noite. A TVTC foi o primeiro veículo de comunicação de São Mateus a entrevistar Daniel quando já estava matematicamente confirmada a eleição dele. E foi ao vivo, aqui nos estúdios. Essa vitória eu dedico ao pessoal da periferia e aquele pessoal da agricultura, aqueles familiares. Da agricultura familiar, aqueles bem sofridos, porque essa vitória não é minha, essa vitória é nossa, junto com aquele pessoal da periferia que lutou o tempo todo para a gente ganhar essa eleição. Você, inclusive, durante a sua campanha, destacando que você era a mudança e tinha colocado a sua candidatura, abre aspas, por incompetência dos políticos atuais. Como você vê o resultado, Carlinhos Lira em segundo, Freitas em terceiro e você obtendo mais de 30 mil votos? Aí, mais uma vez, mostrou a incompetência do político, porque, como eu vinha falando, o político aí mesmo, que é o deputado, ficou em terceiro. Então, a gente vê que é a incompetência do político que eu estou hoje como candidato e hoje sou prefeito. E a periferia hoje está mandando em São Mateus. É isso que a gente tem a falar.
Agora, Daniel, você votou cedo, né, no colégio estadual. Como é que foi você? Como é que foi o seu dia? Você acordou que horas? Foi votar em que momento? Acompanhado de quem? Como é que foi a recepção? Não. Foi cedo, acordei cedo, umas 9h30, 10 horas, fui lá, voltei tranquilo, tudo correu tranquilamente. E fiquei andando pelos bairros com os meus amigos, conhecendo um, batendo papo com um com o outro e esperando a hora do resultado para ver se a pesquisa ia dar nas urnas também. E desde o início da manhã, pela forma como você foi, era recebido, nos lugares que você frequentava e também até fazendo um balanço da campanha, você via que tinha condições de chegar? Com certeza. O calor da população, dos eleitores. A gente passei no Vila Nova, o pessoal me abraçou, já ganhou e foi aquela festa, desde cedo. Qual a sua mensagem oficial, então, à população de São Mateus, agora já falando como prefeito eleito? Eu só tenho que agradecer a todo mundo, aqueles que me acompanhou nessa caminhada, e que mostrar que nem sempre aquele que bate ganha. Tem que falar que a gente sempre foi humilde, junto com a periferia aí, correndo atrás, e ver que a gente vai lutar por isso. A população mais carente vai ter o apoio e a prefeitura vai estar de portas abertas. Não esquecendo dos outros, mas nosso foco é em cima do pessoal mais necessitado, igual a agricultura também, que está muito castigada, a gente vai dar um apoio total. E vamos lutar para São Mateus reerguido de novo, que é isso que a gente deseja para todo mundo. Daniel destacou que, além de muito trabalho, tem a relação com o governo do estado, com apoio do governador Paulo Artung e do vice-governador César Colnago, para contribuir na solução dos problemas. Disse também que pretende buscar parcerias com o governo federal. Josail Fugulin, que adotou o nome de campanha de Josail do Bombeiro, foi o candidato a vereador mais votado, superando a casa dos 2 mil votos. Confira a lista dos 11 eleitos para a Câmara de São Mateus. Josail Bombeiro, do PTB, obteve 2.107 votos. Carlos Alberto, do PSB, 1.373 votos. Paulo Chagas, do PT, conquistou 1.364 votos. Doda Mendonça, do PRB, 1.220 votos. Temperinho, do PRTB, foi eleito com 1.091 votos. Gerry Pereira, do PRTB, 1.074 votos. Jaciara, do PT, obteve 939 votos. Amaro, do PT do B, 933 votos. Jorginho Cabeção, do PTB, 773 votos. Aja Lírio, do PHS, 766 votos. E Aquiles, do PMN, o único reeleito, obteve 729 votos. Em entrevista à repórter Paloma Tomás, Josail adiantou que as prioridades da atuação na Câmara são a crise hídrica e a qualidade dos serviços públicos. Ele disse que se surpreendeu com o resultado. A gente tinha expectativa, né? A gente sempre cria isso aí, mas eu não imaginava que seria tão bom assim. Eu só tenho a agradecer. O momento, a única coisa que eu tenho a falar é que eu tenho a agradecer a todos que votaram em mim, todos que acreditaram, a comunidade de São Mateus toda, de sua forma geral. Como que você irá organizar o seu mandato? Agora esperar essa ficha cair mesmo, para a gente poder sentar com o partido, para ver como que a gente vai conduzir isso aí, da melhor forma, da forma mais transparente possível. Vamos ver as alianças que vão ser criadas, a gente precisa disso, precisa formar uma aliança dentro da Câmara, para que o melhor para o município seja feito. O que você já tem de ação definida que você pretende, né, executar? Olha, a gente sabe que o nosso município está atravessando momentos difíceis. A gente, com muita tranquilidade, com o pé no chão, nós sabemos que o município não tem pernas para poder sair da crise sozinho. Nós precisamos disso a nível nacional, mas nós temos que focar nos serviços essenciais. Esses não podem parar. A preocupação é que isso ocorra. A gente não sabe como que vai, a gente vai entrar o próximo ano. Como que vai estar essa crise no cenário nacional? Nosso município não é diferente, nós estamos nesse contexto. Mas, com o pé no chão, vamos ver como que vai ficar a economia. E nós não podemos perder o foco, que os serviços essenciais sejam mantidos. E acho que focar no problema hídrico que a gente tem, que a população tanto sofre, vamos ter que articular como e qual a melhor forma, que a curto prazo, a curto eu acredito que Deus já está começando a fazer, que mandou chuva para a gente, um dia abençoado.
mas a médio e longo prazo acho que o homem pode agir e nós vamos fazer da melhor forma. E veja, depois do intervalo, o menor é baleada enquanto conversava com amigas perto de casa. Prefeito de Pedro Canário tem encontro com Paulo Artung amanhã em Vitória. Este mês, o CEP São Mateus comemora o 35º aniversário. E quem ganha presente é você. Indique um amigo para ser um associado e ganhe um mês de isenção de mensalidade. E aproveite as promoções semanais que vão dar muitos descontos em nossas atividades, sempre estimulando a integração comunitária. Pratique esporte no CEP, um dos melhores centros esportivos do estado. Alugamos espaço para o seu evento. CEP São Mateus, 35 anos. Sua melhor opção em lazer. Seja um associado, você também. Você quer ter mais informação, mais credibilidade, mais conforto? Então assine a Tribuna do Cricaré por apenas R$ 15,00 mensais. Fazendo uma assinatura, você assegura o acesso às informações do norte do estado capixaba. Você recebe a TC em casa ou no escritório. Quer mais vantagens? Você escolhe o plano que se encaixa no seu perfil e economiza até 40% em relação ao preço de banca. Assine agora, 3763-3382. Tribuna do Cricaré. As suas refeições ficam muito mais saborosas com o presunto Cofrio. Muito mais qualidade, muito mais sabor para o momento mais delicioso do seu dia. Tudo com presunto Cofrio fica muito mais gostoso. Cofrio, sabor a toda prova. E você também pode participar da programação da TVTC. Dê sugestões de reportagem ou mande vídeos ou fotos sobre algum acontecimento na sua rua, no seu bairro ou na sua comunidade. Envie para a gente pelo nosso portal tvtc.com.br/tcnauta ou pelo WhatsApp da TVTC 99988-1625. É a TVTC interagindo com você. Destaque do plantão policial, uma menor foi baleada no bairro Litorâneo no domingo de eleições. A repórter Paloma Tomás tem os detalhes. A menor de 17 anos foi baleada numa esquina do condomínio Village, no bairro Litorâneo. O disparo acertou o ombro da vítima. Ela foi socorrida e levada para o hospital Roberto Silvares. No hospital, os policiais conversaram com a mãe da vítima, que relatou que a filha foi atingida quando conversava com as amigas. Segundo a menor, dois ou três rapazes que estavam no carro de cor preta dispararam contra o grupo. Os criminosos não foram localizados pela polícia. Paloma Tomás para o Jornal da TVTC. E voltamos a falar das eleições 2016. Apenas três prefeitos de cidades do entorno de São Mateus conseguiram a reeleição. O índice de renovação foi grande. Confira os eleitos em 14 municípios do Centro-Norte capixaba. Em Jaguaré, o prefeito Rogério Feitani foi reeleito. Chicão é o prefeito eleito de Conceição da Barra. Em Montanha, Iraci Baltar retorna à prefeitura. Em Pinheiros, foi eleito Arnóbio Pinheiro. Bruno Cinco Estrelas é o prefeito eleito em Pedro Canário. O atual vereador Lauro Vieira foi eleito prefeito de Boa Esperança. Em Nova Venécia, o prefeito Lubiana Barrigueira foi reeleito. Em Vila Pavão, o prefeito eleito é Irineu Wutke. O prefeito Murilo Coelho foi reeleito em Ponto Belo. Em Vila Valério, Rubinho Partelli foi eleito prefeito. Em Mucurici, Dr. Oswaldo Fernandes foi reeleito. Alessandro Bruedel é o prefeito eleito de Soretama. Em São Gabriel da Palha, Céia Ferreira é a prefeita eleita. Eguerino Zanon venceu as eleições em Linhares. O governador Paulo Artung fez uma declaração à imprensa logo depois de votar ontem em Vitória. Ele mandou um recado aos prefeitos eleitos, recomendando planejamento e austeridade nas contas públicas às futuras administrações municipais. A realidade é dura, né? A maioria dos futuros prefeitos, a primeira tarefa é buscar o reequilíbrio financeiro das prefeituras, né? Fazer ajuste fiscal. É coisa que vai durar um ano e meio, dependendo da situação da prefeitura, vai durar 2 anos, né? Isso pensando que em algum momento a economia brasileira comece uma recuperação lenta aí, em algum momento 2017 e assim por diante. Então, quer dizer, a expectativa nossa é a expectativa da democracia, né? Que isso aqui seja mais um episódio da democracia e que a gente possa
apanhar lições nesse pleito eleitoral aí em relação à pouca qualidade do debate, à questão do financiamento da campanha, à organização, à falta de renovação que nós estamos vivendo na política brasileira. Quer dizer, está uma política envelhecida, né? Não tem um eixo de renovação. Quer dizer, as instituições políticas, elas bloqueiam a entrada de novas lideranças nesse processo. Então, quer dizer, que esse processo sirva para uma reflexão, que a gente possa sair daí melhor, né? E com capacidade de renovar essas instituições, de melhorá-las. As instituições políticas do Brasil são caquéticas, né? E você tem hoje a sociedade de um lado e as instituições políticas do outro. Nós precisamos fazer instituições políticas que pelo menos aproxime a sociedade do dia a dia, das eleições, dos partidos políticos e assim por diante. Mas, quer dizer, a agenda é dura, né? A agenda é densa nesse momento, mas eu espero que a gente tenha força para resolver os gargalos urgentes que nós temos. A questão da organização das contas públicas nacionais é o gargalo número um, mas que em algum momento a gente tenha força também para chegar e melhorar esse sistema político brasileiro. E hoje à tarde, o governador Paulo Artung disse que vai recomendar aos prefeitos eleitos que criem uma equipe técnica de transição para avaliar a peça orçamentária do município prevista para o ano que vem. Artung ressaltou que a medida pode evitar surpresas desagradáveis e que o orçamento projetado seja maior que a receita. O governo anunciou que amanhã, às 15h, vai receber no Palácio Anchieta a visita dos prefeitos eleitos em Pedro Canário, Anchieta, Barra de São Francisco, Cachoeiro de Itapemirim e Ibatiba. O critério para o encontro é a idade inferior a 40 anos e o fato de ser o primeiro mandato dos gestores eleitos. O Jornal da TVTC está terminando. Você pode rever o conteúdo desta edição acessando o nosso portal tvtc.com.br/vídeos. Uma boa noite para você!